Olá, CB Poder ao vivo, no ar, na TV Brasília e redes sociais do Correio Brasiliense. Eu sou Denise Rotenburg e aqui comigo na bancada hoje a jornalista Ana Maria Campos, também colunista do Correio. Boa tarde, Ana Maria. E olha, o nosso convidado de hoje é Rodrigo Hollenberg. Ele é o atual secretário da Economia Verde do Ministério do Desenvolvimento. Participe do programa em nossas lives do YouTube e Facebook. Lembrando que nosso conteúdo também está disponível em podcast. E vamos trabalhar. Rodrigo, muito bem-vindo mais uma vez ao CB Poder. É sempre um prazer recebê-lo aqui. E pelo discurso ontem do presidente da Câmara, Arthur Lira, primeiro eu vou tocar na parte boa para o governo. Ele se referiu à economia verde como uma pauta que vai deslanchar este semestre no Congresso Nacional. O que que a gente pode esperar de novo nessa sua área? Bom, a gente ficou muito feliz, Ana. Primeiro, boa tarde. É um prazer muito grande estar aqui com vocês mais uma vez. A gente ficou muito feliz de ver na mensagem presidencial o governo colocando prioridade na tramitação dos projetos de lei que regulamentam o mercado de carbono, combustível do futuro, plano de transição, plano de aceleração da transição energética, o programa que regulamenta o hidrogênio também, das eólicas offshore, ou seja, uma agenda sobre a qual nós estamos priorizando no âmbito da Secretaria de Economia Verde. Ficamos felizes também de ver essa manifestação do presidente da Câmara, que essa pauta verde será prioritária nesse semestre no Congresso Nacional. Isso é uma necessidade, diria, mundial e uma grande oportunidade para o Brasil. O mundo precisa descarbonizar os seus processos produtivos e o Brasil, que é o país que tem a maior biodiversidade do planeta, uma grande disponibilidade de biomassa, uma matriz energética limpa e uma grande disponibilidade de água, pode ser a grande liderança mundial de uma economia verde, de uma economia de baixo carbono. Eu digo que nós estamos na pole position. É preciso largar, acelerar, para que a gente possa chegar na frente, trazendo inúmeros benefícios ao conjunto da população brasileira. E essa é uma pauta que não tem oposição ao governo. É uma pauta, claro, com alguns ajustes de interesses corporativos, mas que não tem nenhum grande embate no Congresso. Eu diria que é uma pauta que unifica o Brasil. Veja que o mercado de carbono, nós começamos trabalhando no Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio, sob a liderança do presidente, do vice-presidente Alckmin. Em seguida, começamos a trabalhar no Ministério da Fazenda, sob a coordenação do Ministério da Fazenda, com 10 ministérios envolvidos, sempre ouvindo o setor produtivo, e nós conseguimos aprovar rapidamente no Senado Federal, sob a relatoria da senadora Leila, por unanimidade, de forma terminativa. Também foi para a Câmara, rapidamente aprovamos na Câmara e o projeto do mercado de carbono já está de volta no Senado Federal. Um outro exemplo é o projeto que regulamenta as eólicas offshore. Foi apresentado por um senador do PT, Jean-Paul Prates, foi relatado por um senador do PL, o senador Portinho, e foi aprovado por unanimidade. Já foi aprovado agora também na Câmara e retornou para o Senado. Portanto, eu tenho muita convicção que essa agenda vai avançar bastante nesse primeiro semestre e isso dará uma oportunidade muito grande para o Brasil se industrializar em novos termos, ou seja, uma nova industrialização, uma neoindustrialização, trazendo benefícios imensos a todas as regiões do país. Pois não, Ana Maria, claro. Eu queria perguntar se, na sua opinião, todos esses projetos já vão estar aprovados e começando a funcionar no segundo semestre. Eu tenho muita convicção, até pelo fato de ter hoje, 2024, ser um ano eleitoral, de que essa pauta vai avançar bastante até o final desse primeiro semestre, acho que até meados de julho. Eu tenho muita convicção que todos esses projetos já estarão aprovados. Porque, veja, o do mercado de carbono já foi aprovado no Senado, na Câmara voltou para o Senado. Das eólicas offshore foi aprovado no Senado, na Câmara voltou para o Senado. Do hidrogênio, teve um projeto aprovado no Senado que já está na Câmara, um da Câmara que foi aprovado que já está no Senado, projetos muito parecidos. O do combustível do futuro já foi aprovado em regime de urgência, o relator é o deputado Arnaldo Jardim, um deputado muito habilidoso, muito estudioso, eu tenho muita convicção que também será apreciado e aprovado ainda esse semestre. E muito ligado também ao ministro Geraldo Alckmin, né? Vice-presidente Arnaldo Jardim. Sim, foi secretário. Então eles já estão ali combinados para votar logo, né?
É um tema de interesse nacional. No combustível do futuro, você tem ali o aumento da mistura do biodiesel no diesel fóssil, você tem o aumento da mistura da gasolina no etanol, você tem a regulamentação da captura e estocagem de carbono, você tem a regulamentação do diesel verde, você tem a regulamentação do combustível sustentável de aviação, que é uma mega oportunidade para o Brasil, porque a aviação internacional, através da CORSIA, já definiu compromissos de redução de emissões a partir de 2027, o que vai aumentar enormemente a demanda pelo combustível sustentável de aviação, que é o SAF, e os países que têm grande potencial para produzir esse biocombustível é o Brasil e os Estados Unidos. Portanto, uma oportunidade gigantesca para o Brasil. O PSB, essa pauta é uma pauta que está muito ligada ao PSB, embora seja uma pauta, uma agenda nacional, como você colocou, mas pelo presidente, pelo vice-presidente Geraldo Alckmin, a sua participação lá como secretário de Economia Verde, mas o PSB perdeu espaço no Ministério da Justiça. Como é que o partido está vendo essa mudança? A gente já conversou sobre isso, você até elogiou o ministro Lewandowski, mas era um espaço importante do partido. O partido está pleiteando outros espaços no governo Lula? Eu acho que isso é um movimento natural no curso de um governo, as trocas de ministros, especialmente nesse caso, uma honra muito grande para o PSB ter um ministro que foi indicado para o Supremo Tribunal Federal. O ministro da estatura do Flávio Dino, né, reconhecido, né, pelo seu saber jurídico, pela sua competência, enfim, por toda a sua história, por toda a sua trajetória. E o Ministério da Justiça, que é ocupado também por um outro jurista de reconhecimento internacional, que é o ministro Ricardo Lewandowski. Essas trocas são absolutamente naturais. É claro que o PSB é importante ter espaços políticos no governo, mas estava a partir de agora também ocupando um outro espaço também importante através do Ricardo Capelli, que é a presidência da Agência Brasileira de Desenvolvimento Industrial, que é extremamente importante, especialmente no momento em que o Brasil tem uma nova política de industrialização. Agora, voltando a essa questão da economia, tem orçamento para tudo isso? Porque a gente vê que é uma briga no Congresso, inclusive envolvendo ali todos os partidos, para a retomada das emendas. Isso, às vezes, está atrapalhando ali muitos projetos nos ministérios. Como é que está isso dentro do Ministério da Indústria e Comércio e da sua secretaria especificamente? Denise, praticamente todos esses projetos que eu estou me referindo são projetos de investimentos privados. Para o governo, a grande missão do governo é a regulamentação e a definição de objetivos que estão muito claros nas missões definidas pela política industrial. Os instrumentos são os instrumentos do Fundo Nacional do Desenvolvimento Científico e Tecnológico, FNDCT, através do Ministério da Ciência e Tecnologia e da FINEP. E nas missões estão muito claros os investimentos para a bioeconomia, os investimentos para a transição ecológica, os investimentos para a digitalização e também o papel do BNDES, que hoje tem uma diretoria, toda uma presidência, uma diretoria extremamente competente e comprometida com o desenvolvimento do país e que também para essas áreas de inovação e de digitalização tem taxas de lucro de juros que são TR mais 2%, ou seja, são bastante atrativas para o capital fazer investimentos. Eu tenho participado de conversas permanentemente acompanhando o vice-presidente Geraldo Alckmin, eu estou bastante otimista, né, com os rumos que o Brasil vai tomar ao longo desse ano em função dos investimentos estrangeiros que estão previstos para o país na produção de hidrogênio, na produção de combustível sustentável de aviação, na produção de bioinsumos, né, no avanço da bioeconomia na Amazônia e nos outros biomas brasileiros. Eu diria que 2024 é o ano do Brasil. E no momento que a gente concluir a regulamentação desses temas da pauta verde, aliado à redução do desmatamento na Amazônia, que tem sido bastante significativo, o Brasil e a presidência do G20 e a realização da COP30 em Belém será efetivamente uma grande oportunidade para o Brasil se apresentar ao mundo como uma liderança mundial na economia verde. Seu processo, o processo do PSB que questiona a regulamentação das sobras eleitorais, né, de 2022, começou a ser julgado no ano passado, em plenário virtual,
tem dois votos a favor da tese do PSB, que é que te beneficia, né, te dá o mandato, e um voto que modula e aí mostra que a petição, a ação de vocês está certa, mas valeria só para as próximas eleições. Como é que está a sua expectativa para o julgamento desse processo e como é que fica seu coração aí dividido entre voltar a assumir o mandato na Câmara e continuar esses projetos que você está tocando na Secretaria? Eu tenho muita honra de estar servindo ao Brasil na Secretaria de Economia Verde, Descarbonização e Bioindústria sob a liderança do vice-presidente Geraldo Alckmin. Mas eu me sinto na obrigação democrática, uma obrigação cidadã com o regime democrático e com a vontade da população do Distrito Federal que me elegeu. A nossa expectativa é que esse processo seja concluído agora, na próxima quinta-feira, ele está pautado para quinta-feira. Como você disse, os três ministros que já votaram, o ministro Lewandowski, o ministro Alexandre de Moraes e o ministro Gilmar Mendes, entenderam que a resolução do Tribunal Superior Eleitoral extrapolou e acabou modificando uma lei. Portanto, a resolução é inconstitucional. Se a resolução é inconstitucional e ela afetou o resultado das eleições passadas, ela tem que valer para a eleição passada. Esse foi o entendimento do ministro presidente do Tribunal Superior Eleitoral, Alexandre de Moraes, também foi o entendimento acompanhado pelo ministro Gilmar Mendes, e a gente espera que os demais ministros acompanhem esse voto e a gente possa garantir que aquilo que está previsto na lei aprovada pelo Senado, aprovado pela Câmara, que teve o parecer favorável da Procuradoria-Geral da República, que a vontade da população seja respeitada e aqueles 7 deputados federais, é importante esclarecer isso, mudam apenas são 7 deputados federais. Nessa ação, né? Mas no total são 49. Não, se a ação que está sendo julgada... Se o PSB prevalecer. A ação que está sendo julgada e que teve o entendimento do ministro Lewandowski, o entendimento do ministro Alexandre de Moraes e do ministro Gilmar Mendes, ela modifica apenas 7 deputados federais no Brasil, e apenas 7, e não afeta nenhum deputado estadual. A gente percebe que os deputados que perderão seus mandatos, caso o entendimento do ministro Alexandre de Moraes e do ministro Gilmar Mendes prevaleça, espalham, até para criar uma confusão, de que modificariam 49 deputados. Não é verdade. A ação modifica apenas 7 deputados federais, um do Distrito Federal, 4 do Amapá, um de Rondônia e um do estado de Tocantins. No caso aqui no DF, entra o senhor e sai o deputado Gilvan Máximo, que é ligado ao presidente da Câmara, Arthur Lira, está sempre lá na casa dele, em reunião. Eu já soube que Arthur Lira não está muito satisfeito com o andar da carruagem desse processo ali no Supremo Tribunal Federal e que há uma pressão para que esse julgamento seja adiado, está marcado para esta quinta-feira. Como é que o senhor acha que... Qual é a sua expectativa aí? O senhor já tem algum bastidor de lá para contar aqui em primeira mão para a gente? Não tenho nenhum bastidor. O que eu tenho é a convicção que o Supremo Tribunal Federal não se submeterá a pressão nenhuma, de qualquer parte. Vai julgar pelo seu entendimento, pela consciência de cada ministro. O que a gente espera é que esse julgamento seja concluído agora, na próxima quinta-feira, como está marcado. E a legislação é muito clara. A legislação diz... Explica para a gente direitinho como é que está e como é que muda. Pela legislação aprovada pela Câmara e pelo Senado, e o Senado, inclusive, se manifestou dessa forma para o ministro Ricardo Lewandowski, o relator da ação, as primeiras vagas elas são ocupadas por aqueles partidos que fizeram o quociente eleitoral, que atingiram o quociente, tantos quantos o quociente partidário indicar, desde que os candidatos tenham pelo menos 10%. Vou dar um exemplo do Distrito Federal. Aqui foram 3 deputados que entraram dessa forma: Bia Kicis, Érica Cocai e Fred Linhares. Depois, nenhum desses partidos fez quociente partidário para eleger mais de um deputado. Aí você vai para a sobra. A primeira regra da sobra, o partido tem que ter 80% do quociente eleitoral e o candidato tem que ter pelo menos 20%. 3 partidos alcançaram essas condições conjuntamente. O MDB, e aí entrou Rafael Prudente, a federação entrou Reginaldo Veras,
e o PRB entrou o Júlio César. Nenhum mais partido cumprindo nenhuma dessas duas regras, o 110 e o 80-20, vai para a terceira regra. A terceira regra é a maior média entre todos os partidos. Nesse caso, a maior média ficou ainda entre o PL e por isso elege o deputado Alberto Fraga. E depois a maior média é do PSB. Nesse momento dessa divisão, o PSB tem uma sobra de 136 mil votos e a sobra do PRB para eleger o seu terceiro deputado é de apenas 100 mil votos. Portanto, a vaga é do PSB. Quando o Tribunal Superior Eleitoral foi regulamentar essa lei, na resolução, quando chegou na terceira fase, que é a maior média entre os partidos políticos, acrescentou vírgula desde que os partidos obtenham 80% do quociente eleitoral. Isso não está na lei. Isso foi uma criação, a resolução extrapolou a lei e o entendimento comum dos três ministros que já votaram, Lewandowski, Alexandre de Moraes e Gilmar Mendes, é que a resolução de fato é inconstitucional. Apenas na questão da modulação eles divergiram, e aí com toda a vênia, todo o respeito ao voto do ministro Lewandowski, mas é claro que se a inconstitucionalidade de uma resolução afetou o resultado da eleição que passou, ela tem que ser aplicada na eleição que passou. É o nosso entendimento, atendimento dos nossos advogados, e espero que seja um entendimento majoritário do Supremo Tribunal Federal. Ok, nós estouramos muito esse primeiro bloco, mais um minutinho, a gente volta com mais CB Poder, que recebe hoje Rodrigo Hollenberg, secretário de Economia Verde do MDIC. Voltamos já.
Olá, estamos de volta com Rodrigo Hollenberg, secretário de Economia Verde do Ministério da Indústria e Comércio, que hoje está aqui conosco no CB Poder. Rodrigo, no primeiro bloco, a gente terminou com a sua explicação ali sobre esse projeto, sobre essa ação, melhor dizendo, que está lá no Supremo Tribunal Federal. Como é que está a vida do PSB com esses partidos aí do presidente da Câmara, Arthur Lira? E como é que está a relação com o governo? Ana Maria lembrou muito bem no primeiro bloco que o partido perdeu ali uma série de cargos no Ministério da Justiça. Está em todo mundo agora lá para o Ministério Geraldo Alckmin, que virou ali uma espécie de estuário, né, dos socialistas. Como é que está essa relação? A relação do PSB com o governo é a melhor possível. Não podia ser diferente, né? Nós temos um vice-presidente da República, ministro do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços, acabou de lançar uma política de neoindustrialização do país, muito bem relacionado, que conversa com todas as forças políticas, né? Portanto, temos também o Ministério do Empreendedorismo, da Micro e Pequena Empresa, um ministério estratégico também para conversar com os microempreendedores e microempresários e médios empresários do país todo. Portanto, o PSB está muito confortável, tem uma relação, um governo de completa harmonia. E a relação do PSB também com o presidente da Câmara, com a mesa diretora da Câmara, é a melhor possível. O nosso líder, Felipe Carreira, do PSB, fazia até então parte do bloco que faz parte o presidente da Câmara. Agora, por uma questão de estratégia política, de espaço político, o líder Gervásio Maia resolveu retirar o PSB do bloco, mas a relação também com o Arthur Lira é a melhor possível. O grande objetivo do PSB é contribuir para que o Brasil possa ter tranquilidade para aproveitar todas as oportunidades econômicas que o momento político oferece ao país. Esse é o papel do PSB, e, além disso, se consolidar para disputar as eleições municipais. Agora, no domingo, nós tivemos o ingresso do senador Cid Gomes, junto com ele vieram dezenas de prefeitos do estado do Ceará. Nós temos uma candidatura muito forte em Recife do prefeito João Campos, que vem fazendo um trabalho primoroso. Nós temos a candidatura da Tabata Amaral em São Paulo. Todos são candidatos que são, digamos assim, são a demonstração da renovação da política brasileira, e a gente quer continuar contribuindo com o país, seja no Executivo, seja no Legislativo. Falando em eleições, o Distrito Federal não tem eleição esse ano, mas tem em 2026 e as conversas já começaram, né? Teve um jantar que reuniu você, o Valdir Oliveira, ex-superintendente do SEBRAE, regional do SEBRAE, e o Capelli, Ricardo Capelli, que agora está na BDI. Foi a motivação foi comemorar o novo cargo, mas eu já soube que vocês falaram muito sobre o cenário político aqui do Distrito Federal. Ele quer ser candidato aqui. O que que vocês conversaram? O que que vocês apresentaram para ele? Ele é um neófito na política aqui do DF. Não é o seu caso, vocês conhecem melhor do que poucos. Melhor do que muitos, né, Maria? E aí eu queria que você dissesse o que que vocês mostraram para ele aqui do DF. Nós estamos muito satisfeitos, Ana, com os nossos quadros políticos que nós temos no Distrito Federal. O Ricardo Capelli é um quadro de grande envergadura, de grande experiência, já demonstrou isso em vários cargos que ocupou, inclusive como interventor aqui na área de segurança. Nós temos Valdir Oliveira, que foi nosso secretário de Desenvolvimento Econômico, pessoa que tem um trânsito bastante respeitado na cidade, especialmente pelo setor produtivo. Nós temos uma deputada, Deise Amarillo, que é uma revelação na Câmara Legislativa, bastante combativa, muito comprometida com a saúde. Nós temos quadros novos, como Rodrigo Dias, que é o presidente do PSB. E temos a velha guarda também, que tem alguma experiência no partido. Então, assim, a gente está muito feliz. Nós estamos conversando também com quadros de outros partidos. Nós temos o Leandro Graz, que também é um quadro que tem uma excelente relação com o PSB. Também com o Jaci Afonso, do PT, que a gente tem um diálogo bastante positivo. Buscando fazer uma avaliação da realidade política do Distrito Federal, de como a gente pode contribuir para superar os desafios que nós estamos vendo. A população do Distrito Federal está muito sofrida. Hoje a gente percebe na área da saúde, os casos de dengue, é um descontrole total. E eu fico lembrando, hoje eu fui fazer exame de sangue, 3 pessoas me procuraram no SEIB para
comentar assim, essa situação de abandono que as pessoas estão se sentindo em relação à dengue. E eu mostrava os dados. No último ano do nosso governo, se você pegar os dados de combate à dengue no nosso governo, eles são decrescentes. No último ano nós tivemos, e ainda lamentavelmente, tivemos 2 mortes por causa de dengue. Se você for pegar agora já em janeiro, isso já superou em muito esse número, é um descontrole total. Na época, eu lembro que a gente, toda semana, a gente fazia os cidades limpas, ia nas cidades, mobilizava a população, tirava carcaça de carro, tirava pneus, tirava lixo, limpava a cidade, mobilizava a população naquilo. Usamos biolarvicidas para combater o Aedes aegypti, compramos os fumacês, enfim, fizemos uma mobilização permanente e que combatemos com sucesso a dengue. O que a gente percebe hoje é uma falta de ação do governo do Distrito Federal e isso faz com que a população se sinta abandonada, se sinta descuidada. E é claro que no ambiente político a gente tem que discutir isso e preparar alternativas para que a gente possa oferecer ao Distrito Federal o melhor tratamento. O senhor vai apresentar o seu nome? Está muito cedo para a gente falar em nomes, esse é o nosso compromisso entre nós. Inclusive você falou do Ricardo Capelli, ele está disposto a contribuir com esse projeto político, né? E ocupando a função que for, como eu também estou disposto a contribuir com esse projeto político, como o Valdir Oliveira está disposto, e com outros nomes, inclusive de outros partidos também, eu acho que a gente tem que discutir a cidade, o que a gente pode fazer para melhorar a cidade e aí sim oferecer uma alternativa à população do Distrito Federal. Então, mas só não descarta, uma vez que não. O senhor disse que... Está muito cedo para dizer sim tá cedo ou não. Ah, tá cedo. A minha disposição de servir ao Distrito Federal e de servir ao Brasil, ela é permanente. Isso eu posso assegurar a vocês, que a cada dia eu amanheço com mais vontade de servir ao Brasil ou de servir ao Distrito Federal. Já mudou um pouco o discurso, porque antes você dizia que não queria de jeito nenhum, que seu caminho era deputado federal. Mas o momento agora é de apostar nesse processo que está no Supremo para voltar à Câmara. É isso? Estamos com muita tranquilidade aguardando o julgamento do Supremo, que a gente gostaria muito de ver concluído esse processo. Já tem mais de um ano, isso traz um prejuízo àqueles que querem exercer o mandato, que pela lei foram eleitos pela população do Distrito Federal, mas com muita tranquilidade nós estamos aguardando a finalização do julgamento do Supremo e trabalhando com muito afinco na Secretaria de Economia Verde, com muito agradecimento ao vice-presidente ministro Geraldo Alckmin pela oportunidade de servir ao Brasil numa área tão estratégica para o Brasil como é a Secretaria de Economia Verde. Pois é, agora o senhor disse que, olha, está tudo bem no Congresso, está se preparando aí, quem sabe vai voltar para o Congresso Nacional e quem chegar lá tem que estar preparado para esse cenário aí que se vislumbra difícil. O discurso de ontem de Arthur Lira, a gente começou o programa falando da parte boa, mas teve a parte desafiadora para o governo que é não subestimem essa mesa diretora, não subestimem esse parlamento. Ele citou uma pauta que o governo não quer, a reforma administrativa. Há essa confusão também do PSB com o PT no plano eleitoral. Como é que o senhor, chegando ali na Câmara, se chegar, é possível estabelecer ali um diálogo maior com relação especialmente a essa questão dos projetos, que a gente vê que Arthur Lira chegou ali meio pintadinho para a guerra? Você usou a palavra certa para a resposta, o diálogo. Acho que tudo na política se resolve com diálogo, com equilíbrio, com bom senso. Onde quer que eu esteja na política, eu sempre vou trabalhar com esses elementos, né, do diálogo, do equilíbrio, do bom senso, para buscar as melhores alternativas para o Parlamento, as melhores alternativas para o Brasil e, sobretudo, as melhores alternativas para a população brasileira. Qual é a sua expectativa em relação a como vai ser a atuação do ministro Flávio Dino no Supremo? Definindo agora, a gente tem um minuto, rapidamente. Flávio Dino é uma das pessoas mais experientes da República. Flávio Dino foi governador por 2 mandatos, Flávio Dino foi um excelente parlamentar, dos melhores que eu tive a oportunidade de conviver no Congresso Nacional, e já tinha sido do Judiciário como um juiz, muito bem, inclusive, posicionado no concurso público que fez para a magistratura. Então, ele tem todos os elementos para ser um grande juiz, um grande ministro do Supremo Tribunal Federal. Acho que o Lula fez uma escolha acertadíssima e certamente Flávio Dino estará à altura da responsabilidade e do que a população brasileira espera do Supremo Tribunal Federal. Ok, muito obrigada pela sua presença aqui, Rodrigo. Já fica o convite para o senhor voltar.
Ana Maria, muito obrigada. O CB Poder fica por aqui. Obrigada pela companhia e até a próxima. Tchau.